Boa tarde, galera, tudo bem? Sou o Fábio. Eu estava com uma dificuldade de montar um plugzinho desses aqui, tá? Simples, para fazer uma ligação de qualquer tipo. Dá para você ligar uma luz, entendeu? Se você quiser colocar perto da sua cama, um negocinho simples, né? Só que eu queria fazer isso ligando um ventilador. Então, eu acabei aprendendo com o meu amigo Vavá, tá bom? Ele que me ensinou a fazer o negócio e eu vi que é muito simples. Então, vamos no procedimento, tá? Fio, beleza? Você vai ligar ele aqui. Só estou dando um exemplo que o meu eu já fiz, ó. Mas você vai ligar ele aqui, tá? Faz essa ligação, enrosca um aqui, beleza? Tá? Faça o fita isolante, passa ele, isola, beleza? Pega a outra ponta, faz também, isola, fechou? Só isso. Aí você isola assim, ó, do jeito que eu fiz esse daqui. Tá? Isolei os dois, passei uma fita, beleza? Bem fechadinha, bem vedadinho, né? Para não ter risco nenhum. Aqui é um cliquezinho, ó, simplesinho. Isso aqui você encontra em qualquer casa de elétrica aí, tá bom? E agora fica essas duas pontinhas. Fechou? E agora o próximo passo que eu quero fazer é ir lá no ventilador. Vamos até lá? Vamos lá, Zona Aline. Aí, galera, então, voltando o vídeo aqui, os dois pontos, certo? Plugzinho fechado, os dois pontos certinho. E aqui é o maior problema que eu tinha. Eu achava que tinha, né? Eu achava que era difícil. Tá? Uma ponta, você vai fazer o seguinte. Você vai pegar uma ponta da energia e vai ligar no ventilador, tá? Ó. Ligou no ventilador uma ponta, fechou? Energia, uma com o ventilador, tá? Aí nós vamos pegar esse daqui. Aí você vai pegar uma ponta qualquer uma das duas, perfeito? Qualquer uma das duas pontas. Você vai ligar nesse daqui, na outra ponta do ventilador, tá? A outra ponta do ventilador, tá vendo? Ligou ali. E essa outra ponta você liga aqui, ó. Só ligar a outra ponta na outra extremidade da energia. Beleza? Tá fechado o negócio. Pronto, voltou a funcionar. Aí, ó. Fechou? Eu sei que é um negócio simples, mas pra mim era difícil, entendeu? Eu achava difícil. Mas agora eu vou até fazer bastante aqui, eu até vendi. Valeu, galera. Obrigado.